Galera, me desculpa, galera. Mas o que eu coloquei aqui dentro, eu vou mostrar tudo de novo, galera. Porque o vídeo travou, mas não é mentira, galera. Eu coloquei hidratante. Primeiro recipiente, depois eu coloquei pasta de dente, galera. De qualquer marca. Aqui. Pode ser de qualquer marca, galera. Importante slide. Eu acho que vai dar certo. Tenho certeza absoluta que vai dar certo. Já tá quase ativando, galera. Só precisa colocar coisa. Vou colocar mais hidratante. Vamos abrir aqui para ser mais rápido. Então vamos colocar. Pronto, galera, essa quantidade já deu. Já deu essa quantidade. Agora nós temos que mexer para poder dar certo. Ó, temos que mexer para dar certo. Galera, a pasta de leite já derreteu. E o próximo ingrediente vai ser farinha de mandioca. Ó, vou colocar aqui dentro. Farinha de mandioca, galera. Vou mexendo. Mexendo, vou mostrar pra vocês. Galera, eu não vou colocar corante, eu vou deixar ela branca porque tem várias pessoas que acham que é o corante que ativa, sabe, galera? Mas não é o corante. É sério, galera, não é o corante. Eu juro que não é o corante. Mas vamos lá, né, galera? Mexendo aqui, peraí, galera. Tá desse jeito. Ó. Tá desse jeito, tá. Tá uma textura boa. Mas vamos mexendo pra nós sair certa e comportada. Temos que mexer. Galera, me desculpa se eu não falei no começo do vídeo, mas peça ajuda de um responsável, galera. Não faça esses lives só, galera. Eu tô fazendo só. Não tô fazendo só. Minha irmã, meu irmão tá aqui do meu lado, que eles não gostam que eu mostre a cara dele. Minha irmã, meu irmão tem 15 anos e minha irmã tem 20 anos, galera. E eu tenho 10. Vamos mexer. E o próximo ingrediente vai ser água, galera. Água. Vai ser meia xícara dessa água aqui. Vamos colocar água. Vamos mexer até derreter. Não sei se vai dar certo, mas vamos só mexer. Acho que vai dar certo. Depende, né? Se você tem que mexer pra poder vai dar certo.